Galera, é o seguinte, furunco vai tentar pegar, certo, essas notas usando essa colher para botar no prato durante 20 segundos. Se ele conseguir, é dele. 1, 3, 2, 1, valendo! Você só tem 20 segundos, você só tem 20 segundos, viu? Só tem 20 segundos você. Você só tem 20 segundos, vai. 10 segundos, viu? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Caramba, na minha bunda. Tá caro. Agora é furunco, vai! Valendo! Valendo, valendo, furunco tá conseguindo! Vai, furunco! Bora, furunco! Bora! Vai, meu filho! Vamos! Você viu? Eu tô tonto.